E aí, pessoal, beleza? Vocês estão legalzinho? Estão bem com a vida, de bem com a vida? Então, Sabe o que vocês estão escutando aí? som de fundo, se liga. Foi a dica que a gente deu, hein? Ó. Maluco, você é doido, velho. Shoegaze na Mas, mente. pira, né? Nossa, cara. São demais, cara. Essa banda é Berlinda? foda. Mano, Berlinda? puta, mano. Qual que é o nome dela? É que essa banda ela tem várias formações. É. Esse disco eu não sei se ela tá, acho que ela tá no outro. Ela tá Naquele naquele vermelhinho. vermelhinho, né? Mas eles têm vários EP, mano. Vou mostrar aqui. Vamos ver. Olha só Cara. quem é. Cara, essa banda aqui essa banda aqui é a banda que lançou, que criou esse estilo, hein? My Blood Valentine. Se eu não me engano, a discografia deles é fogo. É vários EP, Marconi. Se eu Tem não me vários engano, EPs, é isso mesmo. eu não sei. Se eu não me engano, gente, a gente, igual eu falei, a gente não é expert, nada, a gente curte um som. Som de fundo, se liga. Ó. Mano, então, Vocês se ligaram qual que é o nome do programa? esse som de fundo aí. O que vocês estão escutando aí? Esse som Olha de o som de fundo. fundo. Maluco, arranhou. Mano, vou ter que dar uma pausinha ali que ele pegou bem no arranhãozinho. É, Espera isso aí é um pouquinho. vinil, né? Se liga. Alguém lembra do vinil? Ó, vamos tirar. Só dá o pause. Ó, não vou nem dar o pause, só pra vocês verem ó, como que fica, ó. Ó. Opa, ouviram? Aí, ó. Se liga, É. essa é a Swiss Fire, mano. É que ali é o seguinte, na verdade, eu fiquei meio bebão outro dia, eu sentei em cima desse disco há muitos anos. Aí, na Faz verdade, anos, faz ele anos. tá quebrado na primeira faixa, mas eu queria colocar porque eu amo aquela faixa. Mas essa música que eu mais gosto do disco. Olha a distorção de guitarra, mano. Olha a barulheira, Marconi. Se liga. Ó. Segura aí, Marconi. Mano, é só beber não, porque eu vou falar pra você. Gente, tá vendo aqui, né? Não tô vendendo não, viu? Será? Não tô vendendo não. Mano, shoegaze é um ritmo maravilhoso. Que provavelmente começou com essa banda, não sei. Mas tem a banda Jesus and Mary Chain, que no começo da carreira deles, eles fizeram muita música. Tem uns discos deles, eu não vou lembrar o nome do disco. Várias distorções. Provavelmente o shoegaze veio também, pode ser que a inspiração de Jesus and Mary Chain. Pode ser. Que a gente foi no A show. gente foi no show muito bom. Puta, mano. Cara, legal. Os caras são Jesus malucos, os caras Mary Chain são no malucos. Planeta Terra, mano. Planeta Terra, não sei. Play Eu Center, não sei eu qual. acho. Será? Não, essa foi aqui em Santo Amaro. Assim. Fodeu, também não lembro. Mas eu sei que tinha o Kaiser Chiefs, tinha The Breeders, não tinha. Ah, se tinha The Breeders foi aqui em Santo Cara, Amaro. eu tenho até alguma Mas coisa. não foi aqui em Santo Amaro, não. Foi lá no Play Center. Então se você falar. Galera, ajuda a gente aí, mas eu acho que foi no Play Center. Mano, que show. Cara, puta que pariu. Jason de Merchai é da hora. Mas o meu sonho era ver essa banda ao vivo, velho. Eu sei que teve várias histórias aí que os caras ganharam bastante dinheiro de uma gravadora que eu não lembro qual pra fazer o disco. Aí eles torraram dinheiro, tudo em farra e droga. Não sei se é isso, gente. A gente nem sabe se é verdade. Eu não a gente lembro ouve se é falar, isso, eu né? escutei alguma coisa. Mano, shoegaze, igual a gente tava comentando. Olha que barulheira, que som da hora, cara. Tem várias bandas, infinidade de banda, cara, legal. Pra você curtir nessa tag aí, shoegaze. O que vocês acham? Vocês gostam? Mano, dá uma pesquisada no My Blood. É vários EP, tem umas histórias bem loucas, mano. My Blood é demais. E essa música aqui, ó, Swiss Fire, eu amo de paixão. Cara, Se essa liga, música mano. é Não, maravilhosa. dá vontade de aumentar até os downloads. Empolgada. Você é louco, ó. Ó, essa guitarra e o estilo de E a voz, vocal. ó. Mano, é doideira pura, velho. Nossa senhora. Você imagina se eu tomar um chá de cogumelo e escutar esse som bem alto na orelha? Você é doido. É Eu nunca zoeira, fiz zoeira. isso, mas vamos que não. Mano, você é louco, cara. É bom demais, mano. My Blood. My Blood é vida. Você é doido, cara. Eu amo de paixão. Ó,
Não estamos vendendo, hein? Ah, cara, tô vendendo não, viu? Será? Então, mano, Rapaziada, mais um som aqui que a gente costuma escutar. A gente tá trazendo aí pra vocês também naquela sequência de... Muito legal, né? Naquela sequência de sons mais antigos que a gente escuta, né? A gente mostrou aí TSOL, mostrou... TSOL, New Order, mostrou né, o Marcinho? primeiro do New Order, lá o... Agora a gente tá mostrando, opa, TSOL, New Order e My Bloody Valentines agora. Se vocês quiserem conferir, ó, dá uma pesquisada aí, vale a pena. Isso, dá uma pesquisada aí, mano, que é legal. Tem alguns streaming que eu já... Não tem Que não tem discografia, né? interessante, É mas lá no verdade. Spotify tem todos os EPs, cara. Todos os EPs e os dois, se eu não me engano, são 2 trabalhos inteiros e o resto é tudo EP. Isso Mano, mesmo, isso mesmo. e procura os vídeos no YouTube, é muito louco. O vídeo é legal escutar porque você vai ver Você o viaja, vídeo velho, você distorcido viaja. também, em conjunto com o som, né, Marcinho? Puta, mano. Você vai entender mais ou menos a proposta da banda vendo o vídeo, né, Marcinho? É mano. legal que você vai se ligar como que é Arrepia até o cabelo do cotovelo, mano. Cara, Você é não muito sabe, legal, vale você a é pena, louco, vale a mano. pena. O calcanhar até sua, você é doido, velho. Galera, você tá gostando? E aí, foi Conta legal? pra gente aí o que vocês estão achando. A gente vai ficar Pô, feliz em ouvir. esse som de fundo é da hora, hein, velho. Como que é o nome do programa mesmo, Marcinho? Marcinho, Mas peraí, esse som aí. e esse som de fundo aí? Peraí. Som de legal, fundo. hein, velho. Legal. Gente, valeu. Muito Valeu, obrigado. rapaziada. Até a próxima. Até a próxima.